Olá, meus amigos e meus irmãos. Eu sou o pastor Niberto Miranda, idealizador do projeto Teologia ao alcance de todos aqui no YouTube. E eu tenho mais uma dica de dois livros que não podem faltar na sua biblioteca. E eu quero já aproveitar e pedir para você compartilhar esse vídeo, curtir e também inscrever-se no nosso canal Teologia ao alcance de todos. Na review passada, eu falei sobre a Bíblia do pregador pentecostal, do pastor Erivaldo de Jesus. E ele também tem dois livros super interessantes, curiosidades bíblicas, são 1.000 curiosidades bíblicas, 500 curiosidades bíblicas no primeiro livro e 500 curiosidades bíblicas no segundo livro do pastor Erivaldo de Jesus. Então, eu quero poder recomendar a você que é um pregador, você que nos acompanha aqui no nosso canal Teologia ao Alcance de Todos, estes dois livros não podem faltar na sua biblioteca. Por exemplo, e tem as particularidades do pastor Erivaldo de Jesus. Por exemplo, ó, você no volume 1, super interessantes, 500 curiosidades bíblicas, você vai ter curiosidades matemáticas, curiosidades misteriosas da Bíblia, curiosidades teológicas, curiosidades primárias da Bíblia, curiosidades sobre milagres de Jesus, curiosidades sobre ministério terreno de Jesus, curiosidades modernas da Bíblia, curiosidades de reis, curiosidades de profetas, curiosidades de histórias, cultura da Bíblia, enfim, curiosidades de geografia, e são 175 páginas de curiosidades no primeiro livro das. Essa, inclusive, essa edição que eu estou aqui está na 20ª edição. Essa que eu tenho, esse livro aqui, tá bom? Dessas 500 curiosidades. E eu achei uma, eu sempre uso, para você que prega, é muito importante você ter essas pérolas. E aqui eu separei uma parte muito legal. Olha só, o legal é o seguinte, que por exemplo, aqui na página 94, na curiosidade 132, ele já fala e já dá o significado da curiosidade. Por exemplo, olha, Nabal era um homem insensato, 1 Samuel 25, 25. Aí Abigail era uma mulher sensata, 1 Samuel 25, 3. E aí ele vem traçando esse paradoxo entre a loucura e a sabedoria. Então é muito importante, é muito bom para você que está começando, você ter esse livro sensacional do pastor Erivaldo de Jesus, tá bom? São 500 curiosidades bíblicas que vão te auxiliar na pregação do evangelho. Olha só que legal, ó. Muita coisa boa. Auxilia, sabe aquele momento que você precisa comentar, fazer algo, fazer um comentário ou falar alguma coisa que não tem em qualquer lugar? Então não deixe de adquirir. Acesse o site e adquira esta obra, tá bom? O segundo livro, o seu segundo livro, que é mais 500 curiosidades bíblicas super interessantes, ele é sensacional também, porque ele vem para complementar o outro. Eu acredito que o pastor Erivaldo de Jesus vai fazer volume 3, 4, 5, porque é um dos livros mais vendidos hoje no Brasil de curiosidades bíblicas. Olha só. Fora que é um livro. Olha o calhamaço, ó, de livros ali. 248 páginas de curiosidades bíblicas. Agora, segundo livro, curiosidades estatísticas da Bíblia, curiosidades estatísticas da Bíblia, curiosidades militares da Bíblia, curiosidades chocantes e imagens fortes da Bíblia, curiosidades dos juízes da Bíblia, curiosidades judaicas, curiosidades gerais e curiosidades gerais da Bíblia, curiosidades de pessoas da Bíblia, curiosidades de metáforas, curiosidades sociais, históricas, curiosidades exegéticas, curiosidades primárias, enfim, curiosidades animais. O segundo livro veio muito bom. Curiosidades sobre plantas. Então, o segundo livro é um livro sensacional. Sensacional é pouco.
Porque olha só, olha que legal. Página 27, a curiosidade 71, então ele já faz a pergunta e já tem a resposta embaixo. Então é um livro muito bom. Por exemplo, você sabia que Davi escolheu cinco pedras para enfrentar o gigante Golias? Observe bem. Então ele comenta e já dá os motivos. Você sabia, 72, você sabia que o gigante Golias media aproximadamente 3 metros de altura? Aprenda o seguinte. Então a didática usada é muito boa. Para você que me acompanha no nosso canal aqui, Teologia ao Alcance de Todos, vai lhe ajudar muito, vai te ajudar muito. Eu tive o privilégio de ter o pastor Edivaldo Jesus como um dos meus professores no seminário e posso recomendar a você, tá bom? É só você acessar o site www.edivaldodejesus.com.br e você pega as informações de quanto custa esses livros e vão te ajudar muito no seu ministério. Volume 1, 500 curiosidades bíblicas, e volume 2, mais 500 curiosidades bíblicas. Deus te abençoe, que possa ser útil para o seu ministério. Leia, você vai gostar. Deus abençoe, não esqueça de curtir e comentar os nossos vídeos. Compartilhe para o seu amigo. Deus abençoe.